dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Bruno Filmes por aqui. Estamos indo ali em Pedaçona. Como eu postei no vídeo anterior aí, tô fazendo meu projeto esse ano, finalizando, né? E ele vai pintar as caixas hoje, né? Vou gravar ali pra vocês. Gravar o máximo que der pra mim gravar, eu vou tentar gravar pra vocês. Eu acredito que uma hora dessa eu já tenha pintado já. A caixa são 3 cores. Eu não vou nem falar como, pra vocês verem no vídeo. São 3 cores. E daí ele vai pintar já uma, né? Pra esperar secar, porque tem uma cor que, no caso, tem uma cor que vai se sair mais do que outra, né? As outras são faixa, então é menos tinta. É isso aí. Vou gravando aqui. Quando chegar na rua ali, eu boto o endereço na tela aí, que eu não lembro agora de cabeça. Pra quem quiser fazer o serviço dele, vou mostrar o serviço dele. Quem tiver interesse, é só colar com nós. Fechou? Quem estiver vindo por essa rua aqui, que eu não sei o nome, eu moro em Itaberaba, muito eu não sei o nome. Enfim, ali na frente é o Maria Bernardes, uma parte dele. Quem é de Itaberaba conhece. Quem não foi de Itaberaba, me desculpe. Mas quem foi de Itaberaba tá ligado. Aí tem essa parte do Maria Bernardes. O que acontece? Tem esse cruzamento, certo? Vou até parar aqui. Aqui é o Maria Bernardes. Ali é o Alvoredo. Essa rua dá na feira. Essa rua, eu esqueci o nome do bairro, mas enfim. Vai ter a rua aqui, né? A avenida que passa direto, né? Quando você chegar aqui nessa área, é só seguir nessa rua aqui direto. Eu não sei o nome de cabeça, como eu falei, mas ele me passou o endereço. Eu botei no vídeo aí pra vocês. Aí você pega essa rua aqui direto. Quem tiver carro baixo, já falo pra não vir, porque venha com carro normal, porque a rua aqui tá só o tamanho do buraco. Você tá doido. Meu carro é alto e ainda pega ainda o tamanho desse carro. Eu lavei o carro ontem e já vou sujar, beleza. É só pegar essa rua direto. Vai passar por essa rua aqui dá lá na feira. Quem conhece aí, essa rua dá lá na feira. Dá não, né? Ela chega lá na feira. Eita caralho. Ele tá ali na frente. Continua reto, né? Essa rua aqui também chega lá na feira, né? Quem for de Itaberaba conhecer a feira de verdura, roupa, vem direto e sai na feira. Aí aqui tem essa cratera enorme. Lá vamos nós. Eu lavei o carro e vem poço. Aí não. Tem essa igreja aqui, ó. Que é estilo aquelas igrejas antigas. Chegou nessa igreja aqui, você tá na rua certa. Aí vai descendo aqui, ó. Logo aqui embaixo já é o comércio dele. Tá sem placa ainda, mas ele vai colocar. Aqui ele tá em outro lugar e mudou agora aí, ó. Essa área branca aqui, esse portãozão aqui na direita, né? Vou entrar aqui. Olha o homem ali, ó. Tá ali negociando, dizendo isso, ó.
cintura. Fazendo a limpeza. Na mão.